Lizzie Hamilton. Vous avez de l'ordre pour tirer. On va directement au palais de congrès? Absolument. Você é americana? Uhum. Arkansas. Ah, garota do sul. Sim, senhor, eu sou. Me chama de Peter. Senhor, me faz me sentir um aposentado na Flórida. Ah, eu sinto muito por isso. Como é que é o seu nome? Eu sou a Brandy. Eu tive uma daquelas manhãs infernais, sabe, Brandy? Nossa, que coisa chata. Eu tive uma reunião e um filho da puta passivo-agressivo insinuou um monte de merda sobre mim. Por que eu fui tão educado com aquele babaca sugerindo que eu não era muito bom no meu trabalho? Porque eu sei que eu sou. Ai, Deus. Sabia que Creso disse, só podemos dizer se um homem é feliz quando sabemos seu fim. Olha só você. Vamos fazer um trato. Eu não conheço você e você não me conhece. E como não nos conhecemos, não temos nada a perder. Podemos ser verdadeiros. Não é? Sem máscaras. Só a experiência de Brandy e Peter. O que me diz? Isso costuma dar certo? Ok. Sem máscaras, sem baboseira. Eu tô aqui pensando agora que eu adoraria parar o carro, ir pro banco de trás, beber com você e aí ver o que mais acontece. Que eu gostaria. Eu pensei... Eu disse que eu adoraria beber. Mas se eu tomar um gole disso, um vai parar na cadeia e o outro no hospital. Ah. Na verdade, eu não vim aqui pra beber, Peter. Eu queria ver como você é desse ângulo. E aí? Gosta do que tá vendo? Suas fotos não fazem jus a você. Só um segundo, Peter. Eu queria fazer uma perguntinha antes. Sim, senhora. É a senhora que manda. O que você fez? Como assim? Eu não sei quando você fez, mas eu sei que fez alguma coisa, Peter. Eu não sei do que você está falando. Por que alguém não ia querer que estivesse mais vivo? Em termos atuais, o que o Creso realmente disse é: só posso dizer que um homem é feliz quando tem uma boa morte. Eu tento dar aos meus elementos uma boa morte quando eu posso. Mas eu não consigo, a menos que eu saiba o que fiz. Isso não tem graça. Quem foi que te mandou fazer isso? Foi o Ronnie? Ah, aquele canalha, eu sabia. Vamos ligar pra Desligue ele. Desligue o telefone. Por favor, não, por favor. Não implore. Pense nisso como um fato consumado, porque é o que é. Agora responda a minha pergunta. Nada. Eu não sou nada, eu não sou ninguém. Eu só faço transações financeiras para empresas. Então você não tem uma resposta para mim. Não, peraí. Tá bom, eu sei por quê. Eu sei por quê. Sabem. Tudo bem. Por favor, olha, eu te pago. Com certeza.
você ouvir muito isso, mas eu te dou cada centavo que eu tenho. Eu trabalho com dinheiro. Código executivo 74598 CG. Código de gestão 840227. Confirmado. Elemento finalizado. Você está um pouco estranha, garota. Tem alguma coisa a compartilhar? Não. Nada a relatar? Preciso de novas perucas. Não sei se elas encolheram ou se minha cabeça cresceu. Algum contratempo? Já pode parar de se preocupar comigo. Vou parar de me preocupar quando tiver que parar. Como está a mente? Clara. Bem. Não parece clara. Cala a boca. Ou bem. Por favor, cala a boca. Ainda estou na adrenalina, só isso. Você encerrou o elemento com dignidade? Sim. A gestão foi comprometida? Não. Oh, então vira a página. Acho que eu vou voltar para Boston por um tempo. É uma boa ideia. É pessoal, Duke. Quer falar da preparação para IAD? Depois. Tá legal. Vamos repassar como se fosse o vestibular, porque a gestão pediu por você especificamente. Estarão observando. Vamos considerar todas as possibilidades dessa vez. Duke. Eu te ligo se você não me ligar. Mantenha a discrição e esteja preparada, garota. Discreta e preparada. Deixa comigo. Thank you.
check-in. O quê, Bel? Executivo 98602FD. Temos um problema. Ela é uma das nossas, então não faça nada até ter permissão. Só não perca ela de vista. Posso te acompanhar? Bom, o funeral foi uma beleza. É, você me desculpa. Sei. Eu sei que teve que cuidar de tudo sozinho. Eu me virei. Eu me virei muito bem. Como é que tá a minha mãe? Geniosa. É. Então ela tá bem. Pega. O Michael odeia. Quer dizer que ainda tá rolando, né? Me desculpa, tá? Você é minha irmã, porra. E você foi embora. Aconteceu. Eu não via você há 8 anos. Eu liguei pra você. A cada 6 meses, pra se esquivar de responder onde é que você tava. Você parou de beber, desapareceu e me deixou aturando todas essas merdas. Eu gostava mais de você quando era uma bêbada. Legal. Eu te convidaria para entrar. Mas o Michael tá morando comigo.
Eu vou estar no hospital às 9, se quiser me encontrar lá. No hospital? Tá de sacanagem? Eu mandei um e-mail semana passada. Que houve? Ué, achei que era por isso que estava aqui. Ava, a mamãe teve um infarto. Não foi um infarto. Que dramática que você é. Foi angina. Não é nada. Infarto. Meu bem, pega aquele cobertor, por favor, em cima da cadeira. Obrigada. Não precisa ficar aí na porta. Agora que já está aqui, você pode nos acompanhar dentro do recinto. Oi, aqui. Ah, sem vaso? Ah, qual é a enfermeira de plantão hoje? É a Glória, aquela ruiva alta? É a Sofia, mãe. Ah, ela é legal também. Talvez ela consiga um vaso. Elas são doce para mim. Me dão sobremesa a mais. Não que a minha cintura esteja podendo. Você tá ótima, mãe. Achei que ficaria chocada em me ver tão velha. Considerando que não me vê faz um tempão. Parece exatamente da mesma idade. Fizeram um bom trabalho. Qual é, Ava? Obrigada, Ava. Mas, na verdade, é só o meu hidratante. Está ali na prateleira do banheiro, se você quiser pegar um pouco. Engraçado, eu nunca pensei que a Holanda fosse tão quente. Mas parece que o sol não está te fazendo bem. Sol é uma ótima ideia. Vamos te colocar na cadeira, mãe. Eu não estou afim. O papai só pensava nele mesmo. Que bobagem. O seu pai estava sempre se esforçando. Sempre indestrutível, sempre se achando invencível. E o charme? Tinha para dar e vender. Encantava todas com aquele charme. E tinha um lado manipulador, tipo a Ava. Seu cabelo tá terrível. Obrigada. Tá só reto, esticado. Adota um estilo. Não está mais no exército. Não tem ninguém para impressionar. Eu posso cortar para você enquanto estiver aqui, se quiser. Não quero incomodar você. Eu sempre corto o cabelo da Judy. Era como eu ganhava a vida antes de eu desistir de tudo por vocês. Eu sei o que estou fazendo. Eu sei disso, mãe. Esquece o que eu disse. Eu não queria ter tocado nesse assunto. Porra, se quer cortar meu cabelo, corta, então. Querida, como está o Michael? Eu... Já viu ele, Ava? Não, ainda não. Quando o vir? Só se lembra de não transformar tudo em você, nos seus sentimentos. Então, conta. Queremos saber. Fala do seu excelente trabalho. Eu não tenho muito o que dizer. Isso pode ser complicado. A abordagem deve ser sedutora, mas elegante. Qualquer coisa agressiva vai assustar o general. Ele é casado? Separado. Qual é a chave de entrada? Larry Sullivan, um bom amigo do seu pai e do general. O almoço de domingo é na sua casa de infância e Londres é uma das principais lembranças. Sullivan costumava contar para você e seu irmãozinho histórias de guerra depois da refeição. Entendi. Essa é boa. Siga o roteiro dessa vez. O general é muito poderoso e influente internacionalmente. E a gestão enfatizou que deve parecer que foi causa natural. O material necessário, juntamente com seus pertences pessoais, a encontrarão em Riad. Seja gentil com esse. Todas as atenções estão em você. Mensagem recebida. Vai se sair bem, garota. Discreta. E preparada. Eu sei, eu sei. Was sind denn meine erst- und zweitbesten Qualitäten? Ja, das denke, an dieser Stelle lassen wir euch beide am besten alleine. Senhor Reporter, é um prazer conhecê-la. Que bom que o Larry enviou você. O senhor Sullivan é um grande amigo do meu pai. Praticamente cresci com ele em casa nos fins de semana. Muito bem, nos deixem agora, senhores. Então, o embaixador é um grande amigo meu e me deixa usar o gabinete dele para escapar dessas festas horríveis.
Eu posso conhecer? Sim. Por favor. Como tem aproveitado sua viagem à Arábia Saudita? Eu devo avisá-lo. Ich bin eine kleine Schlampe. Das bist der Weise. Oh, minha nossa. Eu gosto muito de ver você. É completamente indolor. Vai levar uns 15 minutos. Vão pensar que você morreu de infarto por causa do estresse. Você fez alguma coisa errada, não foi? Não teriam me enviado se não tivesse feito. Eu queria saber o que foi. Foi o nome, não foi? Sullivan. Informação falha, né? Eu disse o nome errado. Vai se fuder. Sai daqui.
Sullivan ou Sullivan? Um erro de digitação. Eu discordo. Quem foi o responsável? Bom, digamos que o motivo dessa conversa é culpa minha. Devo levar e tirar você em segurança e eu falhei. Desculpa, querida. Era para parecer uma causa natural. Eu sei fazer causa natural. Eu sei que você sabe. Eu sei fazer um acidente. Sei usar de gentileza. Eu sei. Duque, você vai me cortar. Corta logo. A gestão sabe que não é culpa sua. Ok. Providenciaram que uma facção terrorista desconhecida do Oriente Médio assuma a responsabilidade. Então, algum grupo anti-Ocidente vai ganhar 20 lançadores de foguetes? É um erro. Então, vamos virar a página. Como o general entrou em nossos parâmetros? Ava, não me diga que andou perguntando aos elementos o que eles fizeram de errado de novo. Nós não vamos sobreviver a outro incidente daquele. É. Você andou usando de novo? Não. Você é uma viciada. Você se lembra o que esse comportamento causou da última vez? Esse. A hospitalização de 3 funcionários. Porque... Não vai acontecer de novo. É que, às vezes, eu só queria saber por que eu estou finalizando alguém. Quem se importa? Você atende o cliente. Não é agente da condicional, nem psiquiatra da prisão. Você está lá para ser eficiente nas finalizações. Okay. Não para pensar no porquê, só para cumprir ou para morrer. Olha, eu não vou poder te proteger uma segunda vez, tá? Duque, eu tô bem. É, tá legal? Eu te prometo. A gestão será extremamente cautelosa. Ok. Eles te querem escondida por algum tempo. O meu pai morreu. Eu sei. Você não matou ele, né? Quem sabe? Tenho que voltar para Boston de qualquer jeito. Resolver umas pendências. Terminar umas coisas. Mas são muitos pontos fracos. Eu sei disso. Quer que eu diga à gestão que gostaria de uma folga? Quero. Eu já pedi. Seu idiota. Você é um idiota. Você tá ótima. Eu não tô, não. Mas obrigada por dizer. Você realmente está. A Judy está lá dentro com a sua mãe. Ah, certas coisas nunca mudam, né? Algumas coisas mudam. Eu tô feliz por vocês. De verdade. Amor? Eu devia ter dito que minha irmã estava na cidade. Vai começar a aparecer aqui sem ligar? Para visitar minha mãe? Eu tô ouvindo vocês aí fora, hein? Venha me ajudar com essa porra dessa televisão. Acreditam que o Michael lembrou? Obrigada, Michael. Ava, acredita que o Michael lembrou que eu amo Iris? É, eu acredito que ele se lembraria desse tipo de coisa. Quer uma ajuda aí? Não. Deixa, vai acabar quebrando essa droga. Não, eu... Tudo bem, é só a antena. Tô quase conseguindo.
Vocês três deveriam sair para jantar amanhã à noite. Mãe... Não. Ava, leva eles a um lugar legal. Mãe, eu acho que... Não, vão. Eu preciso saber que vocês se dão bem, caso, sabe, aconteça alguma coisa comigo. Mãe, para com isso. Maneira. Ah, você consertou. Bom trabalho. Acho que não tinha problema nenhum. Deixa eu ver se eu entendi direito. Há cerca de 10 anos, quando eu estava no fundo do poço, eu peguei meu pai tendo um caso. Aí eu disse para ele que se ele não contasse tudo para minha mãe, eu mesma ia contar. Então, ele chorou. E ele me prometeu que ia contar tudo para ela. Mas em vez disso, o que ele fez foi dizer para ela que ele me pegou roubando dinheiro da carteira dele. Ele disse que eu tinha tentado chantagear ele. Eu queria $1.000 e se ele não desse, eu ia inventar uma história sobre ele ter um caso. Nessa época eu era uma completa inútil viciada em álcool e tinha sido pega roubando para comprar drogas, então... Claro que ela acreditou nele. Minha mãe não tem culpa. Ele tem. A maneira que ele me olhava quando estava me acusando. Parecia que ele estava se divertindo por me usar para salvar a pele dele. Naquele dia, eu não consegui me drogar. Eu queria matar ele. Eu fantasiava como faria isso. Eu sabia que se não fosse embora correndo, ia acabar matando mesmo. Então, eu fui e entrei pro exército. Quando soube que ele tinha morrido, soube que era seguro voltar. E isso é tudo. Obrigado por compartilhar. Oi, eu sou o Tony e eu sou um alcoólatra. Oi, Tony. E aí, quando nossos amigos Sirius vão assumir a responsabilidade? Isso foi arranjado? Está sendo arranjado nesse momento. Ok. Que cagada foi aquela? Aquilo foi um contratempo. Foi mais do que um contratempo. A filial saudita concluiu a reforma. Estão dispostos a arriscar em receberem a transação. Disseram que não tem jeito de sermos ligados àquilo. Tem um jeito. Não, ela não. Eu a recrutei e a treinei. Você me recrutou e me treinou? Eu digo que ela é um risco. Simon, ela é a melhor do ramo. Não tem jeito dela ser identificada. Existe um fator de risco. Você esqueceu? Isso foi há 2 anos. Ela teve dúvidas válidas sobre os méritos éticos de algumas finalizações. Dúvidas válidas? Cuja busca por respostas levou ela a um colapso. E ela voltou ao normal. Ela está falando com os malditos alvos! De novo! Você me disse, quando os soldados desobedecem à cadeia de comando, pessoas morrem. É como sabemos disso. Eu ouvi. Eu estava na França. Ara.
Arábia Saudita não foi culpa dela, é o que eu estou dizendo. Então, de quem foi a culpa? Meu executivo, minha ordem e instrução, minha responsabilidade. Obrigado. Obrigado por dizer isso. Então, tá bom. Ela é a mais talentosa que temos. Você sabe disso. Tudo bem. Deixa ela descansar e você deixa a poeira baixar. Eu a reativarei novamente quando for a hora. Essa é a melhor decisão. Essa decisão é sua, Duke. Só estou deixando você tomá-la. Sei. Agora não fora daqui e me deixa aproveitar o batizado do meu filho. Tá. Parabéns. Me conta. Ela sempre foi a favorita do Duke, mas é uma bomba relógio e um perigo para a organização. Queria que fosse morta em Riad para que ele não soubesse que fomos nós. Mas agora... Liga para o Alan. Diz a ele, um dente ou um dedo, não importa. Eu quero ver um pedaço dela. E quanto ao Duke? Não se preocupa com o Duke. Mas, pai... Escuta. 5 dias. Esse homem foi torturado... E não me entregou. 5 dias. Não vai saber que fomos nós? Não importa. Vai lá para a festa. Passa um tempo com o seu irmão. Vai lá. Meio irmão. Dispenso.
sei que está com raiva. Cala a boca. Eu só... Sabe quando eu falo cala a boca e você não cala porque a gente está brincando? Dessa vez eu realmente estou mandando você calar a boca. Está me mostrando uma arma? Sabe o que aconteceu com a última pessoa que me mostrou uma arma e a pessoa antes dela e a pessoa antes dela e assim por diante, se é que está entendendo? A Arábia Saudita foi erro deles. Foi erro seu, Duke. Está tentando me finalizar? Eu sei que pode parecer isso, mas sinceramente e sem querer ofender, a empresa não está tentando te finalizar. Se quisessem te finalizar, já teriam feito. Aham. E você tem certeza disso porque... Porque isso foi discutido. Sei. É claro que isso foi discutido. Você continua quebrando o protocolo. Eu te avisei. Enfim, eu disse ao Simon que você não deve ser tocada e que se ele quisesse fazer isso, teria que me envolver e me matar. Repete isso. A empresa não teve nada a ver com isso. Consegui a identificação do cara com as minhas fontes no departamento de polícia de Boston. Ele é um ex-forças especiais francesas, dispensado por desonra e desaparecido há anos. Ele era viciado em drogas. Então, parece que, infelizmente, algum viciado muito azarado tentou te assaltar. Você não acredita nisso, Duke? Porque... Agentes com treinamento em artes furtivas não podem ser viciados. Eu sei que não confio em ninguém, mas eu não sou qualquer um. Então, vou tirar minhas mãos dos meus bolsos. Vou levantá-las assim. Vou me aproximar de você. Colocá-las em seus ombros de maneira reconfortante, mas firme e paternal. E vou perguntar. Tem certeza que não quer que eu fique alguns dias e fique de olho em você? Eu vim para dar um tempo de você, lembra? A arma dele. Pode investigar para mim? Deixa comigo. Sabia que eu tinha namorado. Tá, tudo bem. A Judy está numa banda incrível. Você tem que ouvir. Ela já ouviu. Valeu pelo elogio. Ela ouviu outra noite. São ótimos. Você deveria ir no show deles, no Wallis, na sexta. Vou tocar no Wallis Café? Você vai detonar, Judy. Você é suspeito. Nossa, você sempre quis tocar no Wallis. Deixa de falsa modéstia. Você sabe o quanto você reclama todas as noites por não fazerem sucesso. Não diz isso, porra. O quê? Dá pra não dizer esse tipo de coisa na frente dela? Que tipo de coisa? O que foi que eu disse? Você disse nada. Tá doida. Por que você tá perguntando pra ela? Não ri de mim. Judy, ele não tá rindo de você. Ah, não faz isso. Olha só, o que eu digo em casa, fica em casa. Eu tô te elogiando, tem 10 minutos. Eu disse foi muito difícil você é pra você? Foi não, um olha trabalho só, duro? Eu não vou entrar nessa. Você tá bêbada, tá legal? É isso aí, você tá bêbada. E aí? Diz aí, como é que é seu trabalho? O que você faz da vida? Não é tão interessante. Eventos e tarefas e coquetéis intermináveis com comida horrível e bebida grátis que eu não posso beber. Qual é a graça? Ou então,
Tenho que rodar toda Pequim tentando achar leite de amêndoa para um político da França que é intolerante à lactose. Parece uma comissária de bordo melhorada. Ai, é tão estranho estar aqui. Tem tantas lembranças aqui. Que lembrança? Querida. Que é? Querida. Foi ela que disse. Deixa ela explicar. Eu não quis dizer o que você está pensando, Judy. Não, quis sim. Divirtam-se. Meu Deus. Ela foi feliz por um tempo. E depois? Depois seu pai morreu e ela era a única aqui para cuidar de tudo. Foi o que aconteceu, Ava. Tá bem? Não, na verdade, não está bem. O que quer dizer? Tá, eu vou falar com ela. Não. Você não pode vir aqui e tentar consertar tudo. Tá bom? Não tenho o direito de fazer isso. Desculpa. Eu tenho que pedir desculpa. Eu fui embora sem nem me despedir. Verdade. Quem é? Ava. Desculpa a hora, eu não sei o que fazer. Como assim não sabe o que fazer? O Michael não voltou para casa. Ele saiu e não voltou para casa. Olha, com certeza ele tá esfriando a cabeça, como costuma fazer, né? Você deve estar adorando isso, né? Porque eu ia adorar que me acordasse às 5 da manhã gritando comigo. Tá legal, quer saber? Eu vou embora. Jude, eu sei que não confia em mim. Eu decepcionei você e desapareci, mas eu tô aqui agora. Por favor, conversa comigo. Já aconteceu antes. Às vezes ele não volta do... Não volta de onde? Fala. Quando ele voltou a jogar? Ele nunca chegou a parar. Claro. Ele é bom nisso. Você sabe. A gente podia ter um começo com o que ele podia ganhar nas pistas. Mas eu disse pra ele. Nada de cartas. Eu disse. Nada de cartas. Porra, aquelas pessoas são... São loucas. Tem certeza de que ele joga cartas? Tudo bem. Eu odeio isso. Porque parte de mim espera que você saiba onde ele tá e a outra parte vai ficar puta da vida. Você sabe? Não. Desculpa. Quanto tempo que eu não te vejo. Ela tá esperando? Ela não tá sempre. Thank you.
acredito. Oi, Tony. Meu cordeirinho perdido que cuspiu no prato que comeu. Isso foi há 8 anos. Eu tô fora. Encontrei essa bonitinha na minha porta, quase morta com uma agulha espetada entre os dedos. Acontece que muita coisa mudou. É, eu tô vendo. E ela não é uma pessoa agradecida. Eu a desintoxiquei, ela dormiu no meu sofá. E aí, ela roubou meu pé de coelho. Agora ela acha que pode roubar novamente. Paga pra ele, porque ele tem um compromisso em um lugar. Esse lugar não é mais com você, é? Você está ótima. Há quanto tempo tá limpa? Tempo suficiente. Tic-tac. Já chega, Tony. Vambora. Eu sempre gostei de você, do meu jeito. Não abusa da minha paciência. Você precisa ir. Eu vou ficar aqui por mais ou menos uma hora. Quanto tá devendo pra ela? Ele não vai sair desse jogo. Me escuta. Ei! Tira as mãos de mim! Apaixonite ou amuleto da sorte ou não, ela vai cobrar. E eu tenho que pensar na Judy. E... não faz isso. O que está fazendo? Eu não sou mais seu. Então você está feliz. Eu pedi ela em casamento.
E ela disse sim, Ava. Ava! Ava! De 73 anos concordasse em vir pra cá. Ela nunca andou de avião, nunca saiu da Irlanda. Ela chega em uma hora, então, sem querer parecer um babaca apressado, o que tá te incomodando? Então, a Arábia Saudita não foi um erro, foi? Você armou pra ela, queria que ela fosse morta, não é? Eu a subestimei. Isso foi um erro. Agora eu entendo. E o executivo que enviou a Boston para finalizá-la não tem notícias dele nas últimas 24 horas. Isso também pode ser considerado um erro. Vai e ativa o protocolo de exclusão de todos os codinomes do Alan. Mas... ele está morto. Já era. Eu não queria te colocar na posição de autorizar a execução que você teria que ter feito. A responsabilidade agora é minha. Tenho que fazer as escolhas difíceis. Você me ensinou isso. Você não é mais meu agente superior. Se isso te incomoda, eu sinto muito, mas tenta superar, tá? Isso não é como uma guerra. Não existem lados. São negócios. E é complicado. Eu sei que gosta da Ava. Queria poupar seus sentimentos. Achei que depois você acabaria entendendo. O que ela acha que aconteceu? Vamos torcer para ela pensar o que eu disse para ela pensar, que foi atacada por um viciado. Eu menti para ela. Que bom. Precisa rescindir a ordem para matar. Sabe que eu não posso fazer isso. É claro que pode. Você sabia? Nossa, você sabia que era eu? Jura? Me diz, é verdade que você é a mais bonita da família? É sim. É verdade que você é a mais inteligente da família? É sim. Da família toda? Vem com o papai monstrinho, vem cá. Ai, meu Deus, cadê sua mãe? Deixa eu ver. É, você escapou sozinha? Esperta, hein? É, o tio Duque vai ter um trabalho para você com essas habilidades. Não, ele não vai, não. Uma filha já basta? Isso aqui não é lugar para uma dama. Já estabelecemos isso. Dá um tchau pro tio Duque, monstrinha. Tchau, tio Duque. Tchau, lindona. Agora entra, leva ela pra mãe e não deixa ela sair de novo, tá? Sim, senhor. Come on.
briga não é sua, vai. Sai daqui, deixa a gente sozinho. Deixa a gente sozinho! Entra. Eu estou. Você devia ter ficado no hospital. Claro que não quer esperar melhorar. Eu com certeza não quis esperar melhorar. Eu estou falando no caso de você, não. Eu odeio essa conversa. Você pode ir para o inferno com essa baboseira de no caso de... Bate na madeira. Anda, bate na madeira. Tá bem. Bate com as duas. Já te falaram que você devia tomar algum remédio para toque? Ah, você adoraria, né? Me drogar e depois me jogar num hospício. Vai começar. Mãe. Preciso conversar uma coisa com você. Você tem que ter cuidado com o que diz para mim. Que não pode voltar atrás no que diz. Nem eu no que ouço. Eu adoraria acreditar que você trabalha nas Nações Unidas. Querida, como eu adoraria. Eu sinto muito. Eu sabia quem era o seu pai quando casei com ele. Eu não queria enxergar esse lado dele. Então, eu focava na metade que me fazia feliz. Eu ignorei a parte dele que acabou comigo. Se eu tivesse brigado com ele por ter uma amante, não seria só pela traição. Seria porque ele mentiu sobre a filha para salvar a própria pele. Bom, então qualquer mãe decente teria que se separar desse homem, né? Eu tive medo de ficar sozinha.
Eu escolhi ele em vez de você. É por isso que eu não queria falar com você. Eu tinha medo que ligasse a cada 6 meses, porque... você sabia o que eu tinha feito. Seja lá o que for, qualquer coisa que esteja escondendo, eu não ligo. Porque eu posso ver nos seus olhos que isso te deu força. Você nunca faria com um filho o que eu fiz com a minha. Eu consigo ver que você não é medrosa. Isso me deixa muito orgulhosa. Gosto daqui, me lembra minha casa. Loja? É. Eu vou para Boston. Cuidar da Ava pessoalmente. Boa sorte. Quer que eu diga alguma coisa para ela antes de matá-la? Bom, diz que eu sinto não poder estar lá para ver ela arrancar o seu coração. Pode deixar. Código de gestão 980456, código do executivo, por favor. Código executivo 74598CG. Confirmado. Quem é? Oi, Ava, aqui é o Simon. O Duque alguma vez te falou de mim? Não, não me surpreende. Fui seu primeiro protegido, treinei ele para você, por assim dizer. Sempre disse que se o Duque não me ensinou tudo, eu sei que com certeza me passou todas as informações. Eu nunca ouvi falar de você. O que você quer? Eu matei ele. Por sua causa. Se for verdade, Simon, eu vou matar você. Imaginei que diria isso. Duque me pediu para te dizer... que lamenta não estar para ver você arrancar meu coração.
Judy tá aí? Ah, a Judy tá no show. Ela volta daqui a algumas horas. Uma hora e meia. Vamos embora comigo. O quê? Vem comigo. E com você pra onde? Não sei. A gente pode ir junto. Pra algum lugar onde ninguém acha. Judy está grávida. Nem estávamos tentando. A gente acabou de saber. Wow.
Agora estamos quites. Tá pago. Nunca mais incomode minha família. Nosso assunto acabou. Sabemos seu fim. É o Duque. Me fez ler toda aquela merda grega. Entendo por que ele gostava tanto de você, Ava. É determinada.
Código de gestão 98045LT. Coloque a segurança da família em alerta máximo. Dobre a vigilância. O elemento continua ativo. Minha família. Sua família não me interessa. Eu entendo se você não tiver pressa de me matar. Eu conto até 5. Por que não? Só podemos dizer se um homem é feliz quando sabemos o seu fim. O que Simon chamaria de toda aquela merda grega. Só quando sabemos como uma pessoa morre é que sabemos o que realmente importava para ela. O que ela amava, pelo que se sacrificaria, pelo que ela morreria. Quem ela amava e quem também a amava. Não temos muito controle sobre nossas vidas. Mas o nosso fim... Às vezes, nós escrevemos essa história. Se está lendo isso, sabe o meu fim. Eu nunca estive mais feliz.